Elias. Cobrou o Reis, a bola na área, cabeçada! Gol! Do Caxias! Gilmar! É o artilheiro do Caxias! Autorizou Jean-Pierre. Correu o Gilmar, bateu! Gilmar, de pênalti. Goleiro Raul, bola cruzada, fez o desvio. Gol! Gilmar para o Caxias. É gol do Caxias no Centenário. Gilmar subiu mais alto, ele estava ali pertinho, estava na pequena área. O Gilmar marcou o único gol da partida, aquele gol clássico, né? Pega o zagueiro correndo para o seu próprio gol, e aí o Gilmar, que é muito bom no cabeceio, foi lá e fez 1-0, bonito gol do Caxias. O lajadense Gilmar, eu estou aqui, diz Gilmar, goleiro de um lado, bola do outro, alonga sempre procurando Gilmar, estilo, matou no peito, bom passe para o Maicon, brigou pela posse de bola, ganhou do Pará, no fundo de campo, cruzamento, olha o toque de cabeça. Gilmar, está lá o Alisson, partiu para a bola, Gilmar, bateu, feito! Chega lá com Gilmar, camisa 9!
a cobrança de pênalti. Satu larian berhadapan dengan satu flick yang baik oleh Wanda Lewis dan Kenny.